Salve galera do bem, estamos aqui com mais um unboxing para vocês e no vídeo de hoje vamos apresentar a Zoom H1 Hand Recorder, a nossa mais nova captadora de áudio, e agora a gente vai trazer para vocês um áudio incrível, né? Tivemos vários problemas com o áudio nos últimos vídeos e gameplays e até no drops. Tomamos algumas medidas paliativas, mas essa é a definitiva. A Zoom H1 vai salvar o nosso áudio e você vai escutar a voz do Flavinho muito mais aveludada, muito mais de homem mesmo, né? Ah, e o papai gostou, hein? E o papai gostou. Porque a minha voz é de homem, voz homem. Então tá, agora eu vou deixar você abaixar o braço aí pra mostrar ela direitinho. Então aí está, acabou de chegar a nossa Zoom H1 e vamos ver essa peça no detalhe. Este é o conteúdo da embalagem da nossa Zoom e aqui temos vários papéis da Zoom, manuais e garantia. Ela veio com uma pilha AA e é a fonte de energia dela. Ela utiliza uma pilha AA ou uma entrada ali micro USB com carregador de 5 volts, que não vem incluso, vem somente a pilha. Um cartão de memória de 2 GB micro SD e o seu adaptador. E essa daqui é a Zoom, né? Vamos ver todos os botões que ela possui. Ela possui aqui na parte superior microfone XY, numa das laterais aqui a entrada micro USB, aqui de 5 volts, né? Infelizmente ela não vem com o carregador USB de 5 volts. Botão de ligar, os botões para você navegar nas suas gravações, botão de excluir, isso daqui é para regular a sensibilidade da gravação, entrada P2, pode ser qualquer tipo de microfone que tenha essa entrada, pode ser um lapela, pode ser outros tipos de microfone também. Aqui temos o visor principal e o botão de REC. Do outro lado, temos uma saída de áudio para fone de ouvido, para você ter o retorno do que você está gravando. Botão de volume e a entrada de cartão micro SD. E aqui temos a entrada aberta. Aqui temos um pequeno alto-falante para retorno. Aonde? Aqui? O alto-falante? Ah, tá. Eu não vou fazer vídeo com você. Parei. Aqui atrás a entrada da pilha. E aqui as outras configurações de como você vai gravar o seu arquivo. E esse daqui é a entrada para o tripé. Você pode apoiar ela no tripé ou na parte superior da câmera, se você tiver um adaptador. E continuando aqui o unboxing, o Assombra me chamou para ajudar. Eu tô aqui enchendo o saco, ele falou: Flávio, agora você vai falar. E o que, que eu tô fazendo? Eu tô fazendo o seguinte: eu estou aqui testando agora a Zoom. Estou aqui também com o microfone que a gente sempre usa nas nossas gravações. O que, que a gente está testando aqui? Qual que é o melhor áudio? Bom, eu também tenho que deixar claro que a Zoom não está usando nenhum tipo de microfone, nós estamos usando somente o microfone XY, que aparece aqui na nossa captadora de áudio. E nesse exato momento vocês estão escutando o som da Zoom. Então é a voz do Flavinho, e eu quero agradecer vocês, aproveitando que você está escutando o som da Zoom, agradecer por você, mesmo assim, prestigiar o nosso canal, os nossos últimos vídeos. Tivemos problemas, e problemas sérios de áudio, e muito obrigado por você prestigiar mesmo assim, e eu tenho certeza que a Zoom vai fazer a diferença na nossa captação de áudio. E continuando com o nosso teste, agora você está ouvindo o som do meu microfone. Tanto a Sombra quanto eu esperamos que a Zoom ganhe nesse teste, eu tenho certeza que vai ganhar, e reforço que a gente não está usando nenhum tipo de microfone na captação da Zoom, somente o que já existe na captadora de áudio. Então é isso, galera. Vamos ficando por aqui com a nossa novíssima Zoom e espero que esse aparelho aqui venha melhorar a qualidade do nosso canal. É algo que a gente preza muito, a qualidade da imagem, do som que chega até você. Obrigado por assistir, obrigado por acompanhar. Veja os outros vídeos que temos no nosso canal. E se você está vendo o vídeo pela primeira vez no nosso canal, inscreva-se. Deixe o seu joinha, deixe o seu comentário, isso ajuda bastante a gente continuar fazendo um conteúdo bacana para vocês. Se você tem um amigo youtuber, passe esse vídeo para ele, é uma boa dica aí de baixo custo também para você que quer aumentar a qualidade
de captação de áudio do teu canal. Obrigado, galera. Valeu e até a próxima. Então, galera, se liga na missão. Se inscreva em nosso canal e participe de nossas redes sociais para ficar por dentro de tudo o que acontece no mundo dos games. Continue em nossa nave e assista o que preparamos para você.